vamos pegar aquele menor, vamos pegar aquele menor, mano. Ele fugiu, mas não vai fugir pra sempre não, mano. Olha lá, olha lá, olha lá, atirando com nós, olha lá, vai menor. Vai menor, parado menor, parado menor, bração, bração. Vixe, vixe, mano, olha, nossa, mano, onde ele entrou, velho? Eita, mano, não vai pegar ele, não vai pegar ele, mano. Cadê, cadê ele, cadê ele, cadê ele? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, nas obras, moleque. Vambora, vambora, vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar, mano. Vou pegar que ele foi pros trilhos lá, ó. Vixe, mano, quase com o capota Hilux, moleque. Olha lá, chamando o grau, ó. Vou pegar ele aqui, ó. Vai, menor Olha lá o menor, vindo, olha lá. Vixe, mano, caiu, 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 nossa. Já perdeu, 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 menor, perdeu, menor. Perdeu, menor, perdeu, menor. Vai, menor, vai, menor. Vai pro camburão, moleque, vai. Não, você vai, brincadeira, brincadeira, brincadeira. Vai, vai, menor, vai, menor, vai, menor. Vai, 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 tio. Vai, tio, camburão, camburão aí, entendeu, maluco? Vai, maluco. Coloca eles aí, ô, policial, coloca eles aí. Coisando ali, ó, não é você não, filho, vai. Vai, coloca o menor, vai, menor. Vai, menor, pode entrar, menor, vai, menor. Menor foi lá ali, ó. Colocamos aqui, já prendemos o menor, moleque, ó. Menor tá ali, ó. É, filho, aqui já era, mano. Caiu aqui, ó, com a Pop 100. Não arrumou nada para a força tática, moleque. Pegamos o menor do DJ Henrique de Ferrari.